E você que é o pai? Não. Padrasto? Poderia, né? Mas não é. Vem no coro! Vai dar merda, vai dar merda! Vai dar merda, vai dar merda! Vai. Se você não for, eu vou. Vai, sempre amizade, nunca teve nada, tipo. Não. Nem interesse também. Eu ficava com o amigo dele, foi assim que a gente se conheceu. E aí o Vitão hoje resolveu trazer aí o amigo pra tirar. E aí tem aquele negócio de mulher grávida que tem mais tesão do que a mulher normal. Que ela fala assim, ah, eu tô com desejo de peru. Aí você vai ter que realizar, senão o bebê vai nascer com cara de peru. Quantos meses? Sete. Menino, menino? Menino. Cesárea? Cesárea. E o seu? Mas você curte ele, né? Achei que você tem uma vibe legal, assim, de tipo, você admira como amigo ou como homem, pelo menos. Muito. Trabalha? Sim. Legal. Trabalha? Sim. Tá de licença? Não. Batalhadora, né? Faz o quê? OnlyFans.